Olá a todos, bem-vindos, como é que estão? Então, bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo hoje trata-se de um haul de primavera. São basicamente as últimas coisas que eu comprei. E tendo em conta que eu estou a tentar construir o meu, como se chama, capsule wardrobe, não é? O meu guarda-roupa cápsula, eu tendo a tendência em comprar coisas que realmente eu vá usar durante muito, muito mais tempo e que não seja nada assim super que esteja na moda ou que nem, não esteja assim dentro das tendências, que seja uma coisa mais intemporal. Porque cada vez mais nós precisamos de ter um bocadinho mais consciência sobre aquilo que compramos. Eu acho que ter um guarda-fato que seja mais dentro do clássico e que seja tipo um estilo assim muito mais elegante e que seja um estilo muito mais, que tenha uma longa, que tenha mais longevidade do que comprar coisas que duram duas, três estações, porque nós sabemos exatamente como é que as lojas de hoje em dia funcionam, elas não funcionam se primavera, outono, verão, elas funcionam basicamente de semana a semana quase, não é? E nós temos de ter um bocadinho atenção sobre como nós consumimos. Então, vamos dar início aqui. Então, uma das coisas que eu comprei foi este blusão, que é, mas é que é tipo blusão camisa. Então, se vocês imaginam uma camisa, mas com textura de blusão. Eu acho super, super fofo e como podem ver com este outfit aqui, eu acho que fica o máximo a condizer com calças de ganga e pronto, estar a fazer matchy-matchy nunca, nunca, nunca saiu de moda e eu acho que depois para pôrmos uns pumps fica ainda melhor, não é? Depois são estas calças, vocês podem ver que eu junto com imensa roupa, eu adoro um bom par de mom jeans e eu gosto quando elas são assim altinhas que, sei lá, para nos acentuar mais a cintura, eu acho que é massa. As calças são da H&M, ah, yeah. A blusão é da Zara. É da Zara? É da Zara? Não, a blusão é da H&M, desculpem, eu comprei isto ao mesmo tempo, eu comprei tipo este conjunto. Calças da H&M, isto eu acho que é da gama ecológica, friendly, e o blusão não, o blusão não é. Próxima coisa, vocês podem ver, é este conjunto que eu comprei, que foi, que eu mostrei primeiro num do post no blog, vocês podem ver aí no link, o link aí abaixo, e eu uso para estar em casa, porque no momento onde é que nós podemos ir, nós podemos ficar em casa, e vestimos da melhor forma que nós achamos, não é? Que é, pronto, estas calças são umas calças de cetim, eu acho as calças o máximo, são super frescas, são muito, muito boas para a primavera, eu acho que também vai ser bom para o inverno, ter noites assim um bocadinho mais frescas, não é? E tem tipo assim uma... as calças... as calças têm aqui um elástico e é que, pronto, envoltam o tornozelo. Eu acho muito mentiras. Elas são um bocadinho elásticas, sim. Também foi da Zara. Depois, a outra coisa foi este top, que eu fiquei bastante surpreendida, porque o top, quando eu recebi, era assim, como é que ia dizer, era... Não sei, vocês, não sei, eu duvidei sim da qualidade, mas agora que eu já o vesti algumas vezes, eu acho ele muito, muito confortável, também muito fresco, eu acho mesmo boa roupinha e vai durar imenso tempo, não é? Também é essa a intenção aqui. Outra coisa que eu comprei foi este blazer, o blazer que eu tenho, um dos blazers que eu tenho, já tem para aí uns 8 ou 9 anos, o outro deve ter para aí uns 5, 6 e são bastante, bastante diferentes, o género não é algo clássico. Então aquilo que eu achei que devia apostar era num blazer clássico e oversize para usar com umas jeans, usar com as calças de cetim talvez, um top preto e uns pumps, eu acho que vai ficar um máximo. E é algo que nós devemos todas ter no nosso guarda-roupa, não é? É um blazer preto. Outro conjunto que eu comprei também, este aqui é o da Zara, e eu achei bastante, bastante fofo, especialmente para usar em casa, ou se calhar para uma saída no verão, assim, ao fim da tarde, irmos, yeah. Tem camelo, tipo, ir comer qualquer coisa.
mas tipo, estou nada, não estou overdressed nem estou underdressed, estou tipo ali num patamar assim aceitável. E eu acho que é super fofo, como também se pode usar em casa, não é? Eu acho que também é uma malha, não é? Uma malha super fresca, também não é assim nada quente e sim, super elástica, não é? Como as malhas são todas super elásticas. Enfim, e a outra coisa que eu encontrei, que eu também tirei um post, fiz um post com o Mikkel, foi esta sweater aqui, que diz Mother, e comprei na Gina Tricot. Eu acho esta sweater super fixe, porque para já é feito de algodão, crescido responsavelmente, e eu achei assim um bocadinho, pronto, quando eu a recebi não pensei nada dela, tipo, não achei nada especial, mas quando eu a pus assim no corpo eu achei, isto é fofo, tipo, é super fofo, e eu acho que vai durar imenso tempo e também é amiga do ambiente, também é muito bom lembrar isso, não é? Quando nós fazemos quebras. Prontos, também muito uma boa compra. Depois o outro conjuntinho que eu comprei foi este conjunto, que é para estar em casa ou é para treinar. Pessoalmente, se calhar não vou com isto para o ginásio, porque é assim um bocadinho transparente, mas é tipo assim um conjuntinho super elástico, é também muito fresco e tem aqui uma abertura aqui atrás, também é muito giro. Isto aqui também comprei na Gina Tricot. A Gina Tricot é uma loja sueca e eles entregam em Portugal. Outra coisa que eu comprei, que agora começou a ficar calor e irrita-me tanto, porque eu andava aí a morrer de frio, não é? Que foi uma blusinha que eu comprei, que é tão fofa, também foi na Gina Tricot, e é uma blusa, uma hoodie, não é? Que tem aqui o hoodie, e é também super fofa, pronto, para treinar, se calhar vou correr com ela de manhã, quando tiver 5 graus, não sei, porque ela também é super quente. E se olhar para lá estou a transpirar, mas pronto, se não usar este, eu de certeza que vou usar, de certeza, mas também para juntar consigo este coisinho que não via mal, também pôr debaixo deste casaco e pôr o budinho de fora, também ficava giro, com umas calças de ganga e umas sapatilhas ou com uns pumps, tipo assim diferente, não é? Ficava assim engraçado. Pronto, que eu comprei. Foram estes, que eu acho que são um máximo dos máximos, tipo, estes sapatos são super confortáveis. Eles são tipo, como é que dizer, aqui isto, a palmilha é super, sabem, tipo esponja, não é? Porque é mesmo super confortável. Estou desejosa de poder disto acabar e da gente sair de casa e podermos ir para a rua e voltarmos a ser humanos, não é? Voltarmos a ser nós mesmos. Que eu comprei também foram estes, que são estes pumps, que eu pensava que eram brancos, mas são beiges, não são brancos. E eles são o máximo, têm assim um tacão assim em acrílico, e também a parte de trás também é super gira. E eu acho que vou usá-los bastante. Eles são tipo um beige, um blush, não é? E eu acho que poderá ficar bem com várias combinações e eu acho que fica super bem com ganga, não é? Os outros ténis que vocês viram foram ténis que eu comprei em Liverpool e isto foi do... Pai, há 3 anos atrás, por isso não conta. Mas eu nunca os usei porque na altura que eu os comprei eu estava a gostar do beige, mas o beige naquela altura não estava na moda. Eu prevejo coisas. Mas pronto, tenho estas, não é? São muito giras, são umas Nike e são muito giras para ir para o ginásio para fazer, sim, exercícios menos forçados, não é? Mas pronto, isto não é exatamente para correr, é para aqueles, sabes? Para tonificar. Ok, pessoal, então foi isto o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostaram, ponham aí um gosto e subscrevam ao canal se ainda não subscreveram. E podem-me seguir no Instagram, no Facebook, no Pinterest. Podem-me seguir também o meu blog. Podem aqui carregar aqui, não é carregar aqui, mas podem lá em baixo, na caixa de descrição aí em baixo. E podem carregar no meu blog e podem lá ver tudo aquilo que eu tenho feito estes passados dias. Eu costumo postar todas as terças-feiras e quintas-feiras, se Deus quiser, porque tem que ser assim, nós temos que nos puxar, nós temos que puxar os nossos limites, porque senão nada acontece, não é? Então prontos, eu espero que vocês estejam bem, stay safe, fiquem seguros, não saiam de casa, ok? Muito importante e eu espero que nós saímos desta coisa que está a custar aos poucos, mas nós vamos ultrapassar isto e vamos sair daqui, ok? Nós vamos sair de casa e vamos para as nossas ruas e vamos ter os nossos amigos, com a nossa família, com os nossos namorados, não sei. Vamos ter uma vida de novo.
Se gostaste da minha maquilhagem, podes ir ver, podes ir carregar aí no link aí embaixo em que diz maquilhagem seguindo a Helena Coelho. Estou já a dizer, é muito, muito fixe. E pronto, eu vejo no próximo vídeo, ok? Até lá, desejo uma ótima semana e pronto, e fiquem muito bem, ok? Então vá, beijinhos, tchau, tchau, tchau!